E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade à nossa série de Monster Hunter Rise. Meus amigos, ficou faltando uma quest para provavelmente abrir aí as urgentes de 5 estrelas. E eu acabei de aprontar uma build de 100% de afinidade para a Longsword, então a gente vai testar ela. Eu estou precisando de um item para fazer uma Charge Blade de raio, que é do Kezu. Então vou aproveitar e vou farmar o Kezu então nesse episódio, beleza? Que já mata as duas coisas de uma vez só. Então vamos fazer o Kezu aqui do 4 estrelas. Basicamente isso. Tá em inglês aqui porque tava procurando um item específico que eu não sabia de quem era. E aí eu descobri que esse item é do Kezu. Depois eu vou voltar para português aí o jogo, beleza? Vamos lá então, pro fight. Ó. Tá aqui do lado, na caverninha. No momento certo. Vamos colocar uns kunai aqui e tentar jogar nele. Vai que cola. Ai, 2, 3, 4, pegou ainda um hit. Gritou feito um louco. Ai, bicho irritante, mano. Esquivei. Mas ainda tomei o raio depois. Toma. Esquivei. Boa. Dois, três, não pegou o último hit. Placing a trap here. Now's our chance. Quatro. Here comes the pain. Só faltava ele gritar, né? Gritou. Eu esquivei ainda. Ai, bicho chato, velho.
Irritante. Correu. Irritante, né? Quando ele tá vendo que a gente vai acertar o hit, ele gira. Quando ele... Aí quando tá batendo demais, ele grita. Não, mano. Não, não. Não, caralho. Que isso? Eu queria só o cabo inseto. Ganhou. Gritou de novo. Aí foi. Toma. Gritou de novo. Vou lançar ele no tetrão bom aqui. Pronto. Vamos lá, tetrão do capricha, bate muito. Só falta o detonador apanhar, né? Porque ele é de água. Olha o detonador apanhando do Kezu, velho. Tá de zoa com minha cara. Vai, detonador. Capricha aí, meu filho. Bora, bora, bora. Bate, bate, bate. É, vocês presenciaram isso. O detonador perdeu pra ele. Um counter safado. Toma. Tome outro counter. Thanks, buddy. Gritou de novo. Toma, toma, toma. Aí. Toma. Ah, mano. Correu, velho. É brincadeira uma parada dessa, hein, velho. Vou pegar esses itens aqui. Puta, que... Captain's Blade. Tetra.
3. Acho que é isso, né? Nossa senhora, velho. Vai. Cai. Acho que já dá pra capturar, velho. Tentar. You're my best pal. Não. Vai, ver. 1, 2. Aí, garoto. Capturado. Deu um trabalhinho, hein? Esses bichos da rainha que tá dando um trabalhinho agora. Mesmo com a build 100% de afinidade. Vou mostrar pra vocês a build quando a gente sair lá fora da quest. Será que vai vir o item que eu precisava? Ó, Peron Hide, era exatamente isso que eu precisava. Mais Peron Hide veio. Que bom. Matei dois objetivos em uma partida só. Ó, abriu uma nova conversa aqui. Estou ocupado de fato. Leps, uma missão urgente aguarda você. Um Jura-Todos. Olha, um Jura-Todos. Foi avistado na selva inundada. Perdemos contato com o nosso batedor que estava rastreando a fera. Peço que você dê cabo no Jura-Todos para que uma equipe de busca possa resgatar o batedor desaparecido. Uma boa notícia para você. A guilda ficou muito impressionada com seus esforços. Toma aqui um bilhete de guilda com seu nome nele. Como reconhecimento pelos seus esforços nas caçadas. Valeu! Vamos fazer então um giro a todos. Deve chegar uma missão urgente. Seu alvo dessa vez é um giro a todos. Aquele ambiente pantanoso, como você pode imaginar. Extremamente difícil de se navegar. Você terá bastante trabalho. Boa sorte. Jura-Todos. Jura-Todos vai estar lá no set. A gente pode passar por aqui. Tá lá embaixo, será? Tá lá embaixo. Mesmo cara que o Royal Ultra fica, né? Esquivei. Voltar a vida ali, né? 1, 2,
3. Ele se joga pro lado também. Nossa, não pegou o último hit. Aí, passou ali. Quebra a carapaça da cabeça dele. Foi. Ah! Que raiva quando isso acontece. Toma. Correu. Escama de Gilda a todos. Chegamos. Um, dois, três, quatro. Boa. Um, dois, três, quatro. Aí, muito boa. Toma. Aí, deu pra bater bastante ali. Que isso, mano? O bicho pulou lá em cima. Que isso, maluco? Ô, louco, meu. Aí. Bye bye. Bora, Kulu. Mostra seu poder, seu verdadeiro poder nunca antes revelado. É muito poderoso esse Kulu, viu? Vai derrubar ele bem baixo. Do
Não! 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 Tá dando demais. Está todo quebrado. Tome. Caiu, hein? Get ready. Vou botar o Sharpens aqui na minha arma. Esses bichos estão com muita HP. Esquivei ali. Mas tinha lama. Sai de perto. Foi. Correu, correu, correu. Tá indo pra onde? Ai, essa doeu. Passei direto. Morre, bicho. Rapaz, esse bicho apanha demais. Esses bichos estão com muito mais HP, é impossível. Vai dormir, vai dormir. Não? Que isso, maluco? Que isso, maluco? Morre. Morre.
na cara dele, ó. Nossa. Morre! Tchau, meu filho. Rapaz. Que isso? Esses bichos estão com HP com força. Uou! Lágrima de serp. Ah, olá, fico feliz em ver que você está bem. Graças a você, a equipe de busca localizou o batedor desaparecido. Algo peculiar ocorreu na volta. Aconteceu exatamente quando passaram por um local devastado pelo frênese. Ao longe avistaram uma fera azul vagueando, e então ela sumiu do nada. Que eles descreveram sua assustadoramente semelhante ao demônio que apareceu logo após o frênese. Mas não sei o que isso significa. Continuaremos investigando a questão. E você cuida do que sabe fazer melhor. Falando nisso, você pode aceitar missões 5 estrelas. Fale com a Minoto. Vamos dar uma olhada. Leve trago notícias. Dê uma olhada quando tiver tempo. Vamos dar uma olhada. Royal Ludroff. Barrote, dois Volvidons, caramba. Bishatten, Cape Kane, Basarius e Hatcham. Vamos dar uma olhadinha na armadura do Giratodos que abriu. Ó, bloqueio ofensivo, interessante. Prolongar poder, extensor de esquiva. Ué, oxi, não tem nada. Aumente bloqueio, prolongar poder, bloqueio ofensivo e aumento de bloqueio nível 2. Interessante, esse aumento de bloqueio já tem alguns golpes, igual aquele golpe do Tetranodon quando ele bate no chão que a gente não consegue bloquear. O aumento de bloqueio já traria isso, né? Interessante, por hoje é só então, pessoal. Chegamos a 5 estrelas aí do rank alto. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de avaliar aí, que seja com like ou dislike se você não gostou. Se você é novo por aqui, fica o convite para se inscrever no canal. Para não perder nenhum vídeo, sininho aí do YouTube. E é isso. Vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e... Fui!